んは。Agora um pouquinho, vamos juntar a linha. Foi todo mundo? É. Em 30 eu começo. Olha lá, Felipe. Aí, Elson. Olha lá, Osmar. Já consegui puxar agora. Deixa eu continuar a ordem mesmo. Eu puxo até três. Anjo. Anjo, tá. Marcos, vai depois do Anjo. Tá. Sai, Elson.
Osmar. Osmar definindo. Vai nessa, Ângelo. Boa. Ah, vai depois do Marcos. Deixa o Marcos primeiro. Tá. Fica assim, ó. Não, não vou. Aí, ó.
Felipe. Fala, Osmar. Patrick sumindo. Osmar. Patrick sumindo. Thank you.
Alla, sì. Ma tem que assumir. Tem que assumir. Yeah.
Felipe. Teste pé 2, Osmar. Take this minute. Segura um pouquinho, Elcio. Quem vai? Tutorito, vai. Ah, eu puxei. Vai até 24. Mas o tutorito é massa. Puxando.
Vamos fazer a subida agora. Segura. Vamos lá, Osmar.
Agora é só alegria, só. Vamos segurar. Vamos. Vai, vai. Vai, vai. Na descida, vou dar para os mais pesados, com chave. Eu e Osmar é complicado. Aí, Angelo. Só hora de brilhar agora. É. Dá a mão e a gente vai puxar. Alguém aí? Eu não tenho. Olha lá, vocês vão puxar. Yeah.